entrevista, vai, fala aí. Estamos aqui no barco, navegando. Nós vamos resgatar um barco e chama de colete salva-vidas. Vai ser muito legal essa viagem. Muito bem, show de bola. E aí, ó, deixa eu botar. Tá gostando? Pessoal, nós vamos dar 4 baleias e o 4 balão só vira, tá? Mas pro lado esquerdo. Ele chegou a Fortaleza com uma carga de mais de 40 toneladas de pó. É, isso aí. Sabe qual é o nome desse navio? Não. Mara Roupa. Vou trazer uma carga de pé. Como é que tá? Tá gostando? Mas ó, o esqueleto do aquário e a ponte. A ponte vai estar nesse local. Estamos chegando, hein? Chegando, hein? Gostou? Foi legal? Nadou com os golfinhos? Aham, não. Ah, não deu, não achou, né? Não. Mas viu os navios afundados? Aham. Muito bem, valeu, Pato. Beira-mar. Aqui, o estátua da Sema pra cá. Aí na Sema era uma índia, que é essa daí.
E esse aqui era um português que chamava Martins Soares Moreno. Aí eles tiveram um filhozinho, que se chamava Moacir, que foi o primeiro cearense. A Iracema era a virgem dos lábios de mel.